Bom dia, meu povo, bom dia, minha galera. É isso aí, eu sou o Pernambucano, diretamente aqui da Feira de Canapé Alagoas. Vocês estão todos convidados para vir aqui conferir esse cardinho de mocotó, diretamente aqui da Feira de Meio. O caldo é de 3 e 4. R$ 100. Ô, caba macho. Bota o limãozinho dentro. Bota o limãozinho dentro, porque aí fica filé. É isso aí, minha galera. Vocês de Canapim, municípios vizinhos e regiões. Forte abraço aí pra Nildão, que eu tô aqui no território dele, né? Neném, as irmãs dele, todo mundo. Aqui, meu pessoal, aqui é assim, a Feira de Canapim, ó, tá esse movimento intenso. Lá na frente, ó, o milho. Ali o coentro e a carrocinha de bomba. É. Aqui é o bolo do Tonho. É o cabama. E você, meu irmão, bolo de bebê? Parei, meu irmão, agora só alegria. Caldinho de mocotó pra ficar forte mais uma vez. Valeu, irmão. Vamos, viva. Aí, pessoal, vocês também estão convidados a vir tomar aquele sorvete. Tem o cascão e tem o copo, tá bom? Então é isso aí, venha, venha chegando. Tem os recheio aqui, os melzinhos, ó, tá bom? E aqui é um pouco do movimento, viu? Da feira de Canapim, meu povo! Gostando desse vídeo, meu irmão? Se inscreve, comenta e compartilha. Olha lá, dá um alô pra galera aí, galera. Chova! Tá chovendo, que chove, você tem um gato, estou chegando aqui. Aqui. Bom dia, patrão. Será correria, né? Comer de São João, fartura de milho, né? Churrinho, sexta-feira da fogueira. É, o São João tá chegando, né? A galera tá esperando pra fazer a festa. É isso, né, Tonho? A carne de porco, uma neguinha de lado pra dar um cheirinho na ajeitadinha. Eita. E pegar o só com a mão, ó. Ah, é? No outro dia, amanhã, toda rachadinha no outro dia. Aê. A festa é pesada. Vem aqui um real aqui, cheirinho. Dá um real de troca ali, conta aí. Conta esse mão aqui. Vamos contar agora. Aqui é desse jeito, ó. Tempo de São João. Preazinho aqui só vendendo milzinho, né, Preazinho? Ah, Pré, até o filho aqui vendendo milho, ó. Mas tua menina ali. Tá quantas espigas de milho? Ah, 6 com 5. 6 espigas? Tipo, aí pra ele levar pra jeguinho. E é? É. Você tá só gravando, né? É, e você, tá bom mesmo? Tá bom, mano. Já que o milzinho pra lá... Não, eu tenho em casa já. Ah, mesmo você tem. Saldo novinho, né? É, Tá certo. A espiga de milho, ó. 6 por 5. Aí, já descascada, tá vendo? Coisa boa, né, pai? Mas eu sou pernambucano diretamente aqui de Canapim. Aqui o limão, coisa boa pra tomar com a dosa. Ô, patrão, não é bom um caldinho com a dosa? É, sim, você é bom demais, amor, você é melhor. Fica vem pra cá, né? É. Vem pra cá, pra bancar aquele mais só pernambucano. Ele disse aquele cara de bocotó, cara de tafilé, tá bem? Bom na medida, viu? Com a dosinha, hein? Poxa, aí é que desce o jeito. Mês de São João, mês de muita espiga de milho, né? Bom demais, meu povo. É, meu povo. E assim se trabalha. Vamos agora aí mostrar a vocês ali a banca de bombinha. E coentro aqui tá na promoção, tá bom? Coentro aqui de Canapim tá na promoção. Aqui na Feira de Canapim, pessoal, a gente não pode deixar de filmar quem é homem. E Marcelo Luiz, né? Marcelo Luiz tá marcando presença, né? É. Olha o cabo da bomba aqui. Cabo da bomba marcando presença, aquela bomba. Time forte, né? Correndo aqui na feira aqui de Canapim. Vixe, Maria! O negócio tá pesado, né? Esse ganhou um troco, né? Tem bombeiro até umas horas, né? Tem sim, a bomba aqui tá pra vender uns aos outros aqui que tá com força mesmo. Atenção, senhores. Ali é seu Luiz, meu povo. Seu Luiz aqui, o homem mais corno de Canapim. Bom dia, seu Luiz.
Fica aí, meu amigo, aí. As coisas estão boas, então? A gente está começando, fica bom. Agora o que você está falando comigo agora é que está bom. É São João, né? Aqui é a feira de São João. Nós estamos representando aqui o Canabi. Na feira de São João. É massa-feira. É inhame, é batata, é sorvete, é cigarro. É caldo de mocotó. Tudo aqui nós temos para nós vender, né, Maís? Hoje nós representamos a feira de Canabi com toda a mercadoria boa aqui em Canabi, né, Maís? Mercadoria boa, a macaxeira. É 3 quilos de macaxeira. Só um minuto, acabou ali, só um minuto. Ei, quem é teu pai? Macaxeira, macaxeira. É teu pai, Luiz, é? É, o pai dele, vê lá, isso aí. É? Só que eu conheço o pai dele. Quem é teu pai? Ei, teu pai é quem? Luiz. Mas por que é que eu sou teu pai? Por que é que eu sou teu pai, hein? Por que sim? Eu não conheço você, como é que eu sou seu pai? Oh, tá saindo a conta aqui da macaxeira? Tá saindo a conta agora, o quilo? É. Tá, quanto? 3 quilos por 10 a macaxeira. 3 quilos por 10. 3 quilos por 10. Aqui a vender parar pra tomar um quilo. 3 quilos só paga 10, ó. 3 quilos por 10. E a batata? R$4 o quilo. E o inhame é R$5. R$5 o inhame. E aqui também tem bomba, viu? Você arruma, né? Você quer tomar uma dose? Tá misturada. Coisa boa. Bora, vou botar uma dose aqui com o rapaz. Vou botar aqui uma dose aqui com o rapaz. É, vou botar uma dose com o rapaz aqui. Pra nós. Pra melhorar a coisa. É isso aí, vocês que estão na região, queiram tomar aqui uma dose. Aqui nós bota assim, né, galera? Assim, ó. E o cabra vira ela e não faz nem cara feia, ó. Ó. Não bota não. Aí, ó, ó, ó lá, ó. Aê! Pra que cara feia, diga? Cabamá! Você tá botando agora R$1 de corte pra ficar forte, firme. E na feira de Canabi assim, ó, é R$1 pra de coelho, né, pai? É R$1 aí. Ó, o cabamá, promoção, tô pegada. É a promoção aqui. Bora, só paga R$1 no mói, né? R$1 aqui o mói. E aí, R$1 mói, vem pra cá, né? Bora, bora, coelho verde, R$1, coelho verde, R$1 mói. Ai, ai, já ganhou, comadre, tá vendo? Tá fazendo a campanha, né, comadre? Essa é... Essa é a campanha do variador. É. Bora, coelho verde, R$1, coelho verde, R$1 mói. Bora, Xaluí! Acabou. Aqui na feira de Canabi é assim, né, compadre? É. Só tomando as dozinhas de leve, né? É. É, valeu. Boa noite. Vai tomar uma dozinha pra esquentar o sangue? É. Esse homem aí é aqui, representa o quê em Canabi? Isso aqui é representante de nosso Canabi daqui de Alagoas. É que nem você lá em Pernambuco. Você representa Pernambuco e aqui vem representar Canabi junto com nós aqui, somos de Canabi, olha. Aí a gente boa demais, nascido e criado aqui em Canabi. É, toda semana tô aqui em Canabi representando a feira de Canabi, né, Luiz? Só um minutinho, só um minutinho, só um minutinho. A feira hoje continua, ali tem muito milho, viu? Pé de coentro, barato. Nós estamos no mês de São João, é tempo de bomba, né? Hoje é a festa junina do mês de São João, hoje é tempo só de farra. Hoje nós estamos aqui só de farra, é bomba para todo canto. E quando foi a semana tá de farra, só de zoeira, aproveitando as festas juninas e pegar só a cara negra e eu vou só sair assim, ó. Ei! Agora, gente, não faz isso, não. Só de
A semana da fogueira de São João. Vamos ver o preço das bombas? Aqui no Canabi, aqui tem bomba pra vender, olha. Vamos ver o preço agora. Olha, aqui tem bomba pra vender. Acabou, velho, diga aí o preço da sua. É, bom, diga aí o preço de bomba pra sua. A bomba aqui, ó, nós temos aqui de 15 reais, tem de 7, tem de 8, de 9, de 10. Tá vendo, rapaz? É sim, uma aqui é preço bom e barato é aqui no Galego, hein? No Galego, né? O galego tá pegado, só viu? É, tá vendo pra cá, né? Viu? É bomba de todo preço. De todo preço tem bomba. E aqui é, hoje é dia de todo mundo representar a feira de Canapi. Ô Júnior, você que diz, Júnior, da feira de Canapi hoje. Aqui tá top demais, aqui, top de linha. Juntamente com o Rei dos Cornos aqui, ó. É uma maravilha. Rei dos Cornos, né? É, o Rei dos Cornos sou eu. Eu sou corno, não, eu mando nos outros cornos. Mas eu sou desses cornos que nem sabido, sou dos cornos mais abestalhados não, sabe? É mesmo, Os outros cornos só levam a gaia, mas eu levo, mas boto também nos outros cornos que já estão. Eita, Luiz, Aí, ó. Viu aí a história de São Luís aí? Nosso amigo Lindolfo tá aqui, ó, também presente aqui, né, Lindolfo? Ô, Lindolfo, você que vem da feira de Canapi. Ô, Lindolfo, você pode falar olhando pra aqui? Você sai na feira de Canapi, não quero você sair, falar. Não quero não, porque eu tô com ele. Aí, ó, Lindolfo. Mas nós estamos aqui, Lindolfo, tem boa aqui, né? Tá bom, meu. Ô, Lindolfo. Salud, meu povo. Vamos ali, daqui a pouco eu volto. Muito bem, tá aí, é minha galera, meu povo. Diga a todos com Deus, um forte abraço. Aqui foi um pouco da feira livre de Canapi Alagoas, tá bom? Então é isso aí, tchau, tchau, meu povo. Esse é o movimento da feira livre de Canapi Alagoas. Acerta aí o dedo do like, minha galera, meu povo. Tchau, tchau, fica todos com Deus.